Não são muito claras, mas ele descolou um lindo passe para Alex Teixeira. Pedro Raul vai na cara do gol. Beck também. Teixeira levou para o pé direito. Pedro Raul. Sobra, Felipe Bastos pro Apodi, escorou pro meio, Pedro Raul de costas pro gol, tentou girar. Gol! Por dentro, marcação fecha, o levantamento, Pedro Raul! Sobrando o cruzamento do Luan Dias, desviada para trás, gol! De campo, Pedro Raul, vai contra o Eduardo Bauer, o Pedro Raul conseguiu girar, bateu por cobertura! Golaço, golaço, golaço! Tapa por cobertura! Tá iluminado! Tá iluminado! Fechado o toque de cabeça! The feeling.